Olá pessoal! Hoje é feriado. Você vai ficar quietinho lá em sua casa? Difícil, né? Os seres humanos estão continuamente buscando significado, propósito e satisfação. Fazemos coisas para sobreviver, nos conectamos com os outros, nos expressamos de forma criativa e alcançamos nossos objetivos. Nossa curiosidade natural, impulsos emocionais e nossas necessidades físicas e sociais também nos motivam a tomar ações consistentes. Na última análise, é uma combinação complexa de fatores que nos impulsiona a viver fazendo coisas. Tenha um bom dia. Se cuide.